Você já sabe, né? A melhor estratégia para combater o coronavírus é ficar em casa. Mas se não tem jeito, você tem que sair para ir na farmácia, para ir no supermercado e até para trabalhar, a recomendação então é que você use máscara. E hoje eu vou te ensinar a fazer uma máscara caseira sem precisar de máquina de costura nem nada. Você vai precisar de três coisas. Um, primeiro, álcool gel. A gente vai precisar dele para higienizar bem as mãos antes de fazer a nossa máscara. A gente vai usar duas borrachinhas de cabelo e um tecido. Esse tecido, gente, tem que ser um tecido limpo. Pode ser uma camiseta velha que você tem em casa, um pano de prato, uma fronha, algum tecido que você tenha limpo que você possa cortar ele. Você vai cortar mais ou menos 45 centímetros por 45 centímetros. Depois que a gente cortou o tecido, a gente vai dobrar ele no meio e vai dobrar ele no meio de novo. Aí a gente vai pegar essas borrachinhas e vai colocar uma de cada lado, mais ou menos quase até a metade, assim. Aqui. Aí esses pedacinhos que sobraram, a gente dobra de novo no meio. E pronto! A nossa máscara tá pronta. Você vai pegar cada borrachinha e colocar nas orelhas, olha só. Ela não fica tão bonita, não tem problema. O importante é a gente se proteger. E você já sabe, usando máscara, eu cuido de mim e também cuido de você.